vou mostrar para vocês mais um carro diretamente de Ilha Comprida. Esse aqui eu também tenho muito, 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 muito carinho. Vocês sabem que eu sou apaixonada pelos projetos que a gente faz e fico muito feliz quando são pessoas que realmente se tornam especiais aí na vida da gente, amigos muito queridos. E hoje eu tô podendo apresentar dois carros aqui diretamente de Ilha Comprida. Essa é uma Frontier, ela é uma LE, que nós colocamos para-choque em aço, para-choque da galera do Pena, alargadores de paralama, rodas Hotform, pneus Delint 33 aro 20, colocamos estribos nela aqui também. Deixa eu mostrar para vocês aqui o interno. Bancos devidamente personalizados aqui, tudo com muito carinho. Agora eu vou mostrar aqui por baixo dela. Dá uma olhada do que nós estamos falando aqui de kit de suspensão. Esse carro tá com kit de suspensão simples assim, Dubson, com reservatório. Esse é um kit MRR. Vou mostrar para vocês com mais detalhes aqui na dianteira. Olha isso. Reservatório devidamente posicionado, amortecedor. Aqui na dianteira a gente também colocou pivôs maiores para ela ter uma regulagem de caster aí muito melhor, que isso é algo que preocupa muito quando a gente precisa regular caster de carros mais altos. Faz muita diferença você ter um pivô. A galera da Plus Art fez com muito carinho toda a parte do Chrome Delete. É que a gente andou na praia, né? Não vou mostrar com muitos detalhes isso pra vocês, mas ficou incrível. Esse para-choque dianteiro, a galera sempre pergunta o que eu faço de diferente, porque ele dá uma mudada aqui nesse acabamento. E é isso aqui, gente, ó. Aqui nós colocamos uma chapa de proteção, dá uma vedada melhor e visualmente a gente curte mais. Então quando a gente tem essa flexibilidade com o cliente de dar uma customizada aí, a gente faz com muito carinho, sempre pensando no resultado final. Linda de viver, apaixonada que eu tô por essa joia também. Ah, eu não mostrei o escapamento pra vocês. Ela também tem downpipe, tem um escapamento aí de 3 polegadas. Agora a gente colocou um abafadorzinho da THS, porque realmente estava um barulho alto e o dono pediu pra gente dar uma minimizada aí no barulho, mas ele não queria perder o escapamento. E é isso, mais uma bruta feita com muito, muito, mas muito carinho para que ele possa curtir litros por aí. Bora para a próxima.